O ministério de Jesus inicia justamente numa cerimônia de encontro de um homem com uma mulher. Inicia justamente numa cerimônia da alegria. Assim como eu vejo os rostos das noivas sorridentes, os noivos mais ainda, a realidade da felicidade do encontro, de uma decisão, de uma vontade de se entregar a alguém. Essa é a realidade do nosso Deus. Ele quer que vocês entendam que a alegria de vocês é a alegria dele. E quando um homem e uma mulher vive a vontade de Deus, ele se alegra quando nós nos alegramos. Então em Cristo Jesus nós temos um Deus que sorri, um Deus que gargalha, um Deus que participa de festa, um Deus que quer plenitude. I get to love you. I get to love. I get to love you.